Alguém tem que cair. Jesus. Alguém tem que cair. Elinaldo, caiu dentro. Tinha pé d'água. Tem que cair um alguém, não é? Um caminhãozinho. Troca de cela na hora de fazer o pedal longo, né? Isso não é recomendável, né? Você trocar de cela no pedal longo, você conhece. Aí ele, não, tá doendo, não aguento. Aí me tira. Porque ele morreu mesmo. Aí eu continuei seguindo. Fui embora. E meu filho não estava acompanhando com a bicicleta dele. Ora, mãe, tu consegue? Eu disse, consigo. Começou a Serra da Irruta, a minha corrente estourou. Estourou mesmo. Aí eu Tudo que Ronaldo queria. Ronaldo está esperando que alguém caia. Caia, bebê, caia. E aí, Patrícia? Eu quero tirar minha caçola. Pega aí, pegou.
passando. Já passou as outras vezes. Ah, sim, porque lá na frente tem uma parte bem mais funda no meio ali. Ô, Miriam, quer que eu jogue a corda? Tenha medo não, se molha de qualquer forma. É melhor pelo meio. Meu Deus, Miriam vai pedalando. Não, Miriam, não faz isso, pedala, Miriam! Firme. Não, Miriam! Oi. Qual é o que você sentiu quando você desceu dali cagando? Ah, eu queria tirar minha caçola. Poxa, agora eu tenho que nadar, não é? Acompanhe o outro. Direto. Aqui. Bebeira. Opa. Registrou? O quê? A calcinha de Miriam? É de rendinha preta. Deixa o professor. Deixa o professor saber disso, viu? A calcinha de quem? A calcinha de quem? Esse é o pedal dos esperados de Miriam.